pessoal, beleza? No vídeo de hoje vou falar sobre algumas verdades ou até mesmo fatos que você vai se deparar quando você se casar. Quando você casar, você vai sentir muita falta dos almoços na sua antiga casa. Aquela velha e boa comidinha da mamãe. Pois é, ela vai fazer muita falta na sua vida. Quando você casar, você vai achar muito estranho ter um intruso na sua cama. E depois você vai amar dormir aconchegada nesse intruso. E se o intruso viajar, você vai demorar muito a dormir, sentindo falta daquela pessoa ali perto. Parece que a cama tem uns 6 metros de largura por 8 de comprimento. Quando você casar, você vai entender bem o sentido daquela frase, uma só carne. Porque vocês praticamente vão fazer tudo juntos. É meio que automático, sabe? É como se a outra pessoa fizesse parte de você. Agora você passa a ser como aquelas cabras transgênicas que nascem com uma pata na cabeça. Sabe o seu marido? Ele é aquela pata na cabeça que não existia e... Ok, vamos tirar a parte da cabra transgênica com pata na cabeça que tá meio estranho. Quando você casar, você vai ter um lugarzinho pra deixar a sua cara decorada do jeito que você sempre quis e a sua mãe nunca deixou. Quando você se casar, alguns de vocês irão se espantar ao descobrir que a roupa limpinha e passadinha não aparece na gaveta por mágica. Pasmem! Alguém precisa ir lá pegar aquela roupa suja, colocar pra lavar e depois estender e depois passar a roupa. É, eu sei, é muito estranho. Quando você casar, você perceberá que cozinhar todos os dias pode ser muito chato. Totalmente entediante. Mas você vai perceber que quando receber alguns elogios por aquele prato especial que você fez, aquilo vai te motivar tanto que lá vai estar você no dia seguinte no velho site de receita procurando outra coisa difícil que sugerirá muitas louças, mas que você está lá pronto e preparado para receber mais elogios. Quando você casar, você vai demorar a se adaptar àquela pessoa tão diferente de você, que inclusive pode não querer assistir ou até mesmo ouvir ou até mesmo comer as mesmas coisas que você. Felizmente, com o tempo e a convivência, você aprenderá os limites do outro e principalmente os seus próprios limites. Você irá amar não ter mais a sua mãe ali reclamando pra você arrumar o seu quarto, pra você ser mais organizado, pra você tirar a meia fedorenta que já é em cima do ventilador de teto há umas 3 semanas. Mas depois você vai se tornar uma versão piorada da sua mãe, sempre tentando manter tudo organizadinho. Inclusive, muito cuidado para não se tornar mãe do seu marido, porque afinal de contas você é esposa. E isso quer dizer que você deve ser a mulher mais legal que o seu marido conhece. Quando você casar, você perceberá que o namoro era de fato um ensaio para o casamento. A outra pessoa não mudou nada, inclusive vocês brigam pelas mesmas coisas. Você verá que casamento não transforma ninguém, portanto não faça vista grossa durante o namoro. Vocês devem estar preparados psicologicamente para tomar decisões extremamente difíceis, como... Amor, eu cozinho e você lava? Ou você cozinha e eu lavo? Ou eu cozinho e eu mesmo lavo, né? Folgado. Amor, o que, é que você acha? Cortinas brancas ou off-white? Nem pensar. Como você acha que vai se sentir perto dos outros cachorros se chamando Rambo? Ah não, por favor, já tá decidido. Ele vai se chamar Capitão Caverna. Vocês ganharão alguns quilinhos nos primeiros meses de casados. Tudo isso graças a uma antiga maldição chinesa-coreana do norte da África, chamada... Quase a... Mas não se preocupe, respire fundo e retome a dieta. Uma técnica infalível é quando você estiver perto de comer aquele belo de um hambúrguer, você pensa que é tudo que a ex dele queria, que você virasse uma baleia. Vocês também ganharão novos pais. E assim como os seus velhos pais, eles também não são perfeitos. Mas é extremamente importante que você aprenda a respeitá-los e ouvi-los. E então eles farão o mesmo por você. Quando você casar, as pessoas perguntarão quando vêm os filhos. Mesmo que vocês estejam com apenas 4 meses de casados, porque afinal de contas, todo mundo ama segurar o bebê dos outros. Quando você casar, você verá que vocês passarão por alguns momentos difíceis. Você pode até querer se frustrar e jogar tudo pro alto. Mas tenha calma que logo logo você conseguirá se adaptar a essa nova vida. E no final você perceberá que foi apenas um choque de realidade. E por falar em realidade, ela é bem diferente dos filmes. Nos filmes os casais não costumam ter aquelas manias chatas. Mas na vida real ela é cheia e repleta de toalhas molhadas em cima da cama, de meias fedorentas espalhadas pela casa e de muitos pratos sujos acumulados.
Vocês verão que os momentos mais simples podem ser um dos melhores. Aquela típica noite da pizza, vocês lá jogados no sofá assistindo aquele belo e emocionante leilão de cabras. Vocês perceberão que os problemas não são para serem gritados, mas sim sussurrados para poucos e bons amigos de confiança. Quando houver algum conflito, conversem. Menos na cozinha, porque lá tem muitas facas, mas converse em outros locais da casa e converse sempre que houver algum problema. Às vezes, saber o ponto de vista do outro é muito melhor do que ficar apenas supondo que ele fez isso por causa daquilo, porque tem alguém por trás, porque alguma coisa está acontecendo de errado, porque ele não me ama mais. Simplesmente converse. Se você quer dar com alguém que você ama e está disposto a fazê-lo feliz, vocês ficarão juntos para sempre. Mas se você casar esperando que a outra pessoa seja perfeita, que ela nunca lhe magoe, que nunca lhe chateie, e você nem sempre dará o seu melhor nas situações que forem precisas, então o casamento pra você nunca vai funcionar. Em alguns momentos você se pegará pensando, meu Deus, será que eu não vou me cansar de estar casada com essa pessoa pelo resto da minha vida? E em outros momentos você se pegará pensando, meu Deus, tomara que ela não morra antes de mim, porque eu não saberei viver sem ela. A rotina pode dar uma sensação de que todos os dias são iguais. Mas cabe a nós fazer de cada dia um dia especial para quem a gente ama. No começo, disfarçar o seu estresse depois de um dia muito difícil será praticamente impossível. Mas descontar no outro só faz piorar as coisas, portanto você chega em casa, tire um tempo para você, se acalme, respire fundo e só então vá lá falar com aquela pessoa de maneira mais paciente e gentil. Os momentos a dois podem ficar cada vez mais interessantes ou uma mesmice sem graça. Tudo depende da importância que você dá. E quer um conselho? Dê muita importância. Esses momentos são o motor do seu relacionamento. Não minta e não guarde segredos. Esses monstrinhos podem causar um apocalipse no seu casamento. Não importa a correria, sempre tire um momento para vocês dois. No momento certo, a família vai aumentar e vocês experimentarão um novo amor. O amor paternal, que promete ser o maior de todos os amores. Mas depois de alguns anos, a família tornará a ser apenas vocês dois. Então façam tudo o que vocês não fizeram ainda. Viajem, explorem, conheçam, vivam, revivam e relembrem todos os momentos especiais de vocês dois como casados. No final de tudo, nunca olhe para trás e se arrependa da escolha que um dia você fez. Haja o que houver, lutem sempre um pelo outro. Até o fim, até que a morte os separe. E não vale envenenar o outro. Tudo isso pode ser um pouco utopia ou fantasioso para você que está em crise no casamento ou está há muitos anos cansado e já está saturado de muita coisa. Mas há uma velha frase que diz, coloque Deus no começo e Ele cuidará do fim. O segredo de um casamento duradouro é colocar Deus no centro do casamento. Homens, pias entopem, descargas quebram. Uma mulher bonita e bem cuidada custa caro. E um agrado no final do dia pode fazer milagres. Pode ser uma rosa ou até uma tapioca. Mulheres, não esperem o marido de vocês com aquela bela e linda e velha e furada e suja de cebola, camisa de vereador. Esteja cheirosa e arrumada como você sempre estava na época do namoro. E não invente uma dor de cabeça diferente toda noite antes de dormir. Isso é feio. Então é isso, meus amores, espero que tenham gostado de mais um vídeo e se você realmente gostou desse vídeo, dê seu joinha. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, principalmente aqueles que estão bem pertinho de casar. Se você é novo no canal, se inscreva aqui para receber notificações sempre que um vídeo novo for lançado. Não esqueça de me seguir nas redes sociais, no Instagram, @FabiolaMeloOficial e na fanpage do Facebook, FabiolaMeloOficial. Então é isso, nós nos vemos no próximo vídeo. Um grande beijo, fique com Deus, graças e paz.